Meu Deus, o dia nem começou, começo de tarde agora, mas eu tô de folga, então acordei tarde, pra mim é de manhã. Eu sou Felipe Noronha, esse é o Vinte Santos, o dia nem começou e tem um monte de notícias e talvez nem sejam as principais do dia. Por isso, antes de viajar para Santos, curte um pouco minha folga, vou listá-las, né? Listar essas notícias que abriram essa sexta-feira. Algo me diz que até o final do dia Vanderlei será oficializado no Grêmio ou no sábado, assim que for, a gente comenta. Como ainda não foi oficializado, pelo menos no momento dessa gravação, eu informo que, segundo o Globoesporte.com, o Grêmio aumentou a proposta pelo Vanderlei e por isso eles estão muito próximos de um acerto. Vamos ver se a notícia traz o aumento, o valor do aumento. Não traz. Aí é complicado. Complicado, mas o Globoesporte fala o seguinte: sem uma solução depois de diversas conversas, o Tricolor aumentou a oferta pelo jogador do Peixe. Lembrando que a oferta era de menos de 1 milhão, então espero que seja 1 milhão agora. Lembrando que o contrato do Vanderlei acaba no final do ano, então a partir do meio ele pode sair de graça. Então qualquer valor aqui decente já ajuda o Santos. O Globo Esporte fala o seguinte: com o interesse transformado em negociações no início da semana, o Grêmio e o Santos têm mantido conversas diárias para tentar achar uma solução. O Grêmio, porém, havia oferecido valores abaixo do pedido pelo Santos e as tratativas não evoluíam até quinta, agora evoluíram. Acho que é só uma questão de tempo para que o Vanderlei seja anunciado no Grêmio. Quando, ou se for, a gente faz um vídeo especial sobre isso, porque é algo muito importante. Ficamos de olho, ficamos nessa expectativa. O Vanderlei vai merecer, claro, um vídeo só para ele, porque ele fez. Teve uma grande história no Santos. Se tivesse um títulozinho maior que Paulista, teria sido melhor. Não deu, a gente discute isso no vídeo quando ele sair. Se ele sair, é claro. Essa é a primeira notícia do dia. A segunda é que o Luiz Felipe, nosso zagueiro, renovou até o final de 2024, até setembro de 2024, na verdade. O que é meio bizarro, né? Porque no meio de 2024, se estiver jogando Brasileiro ou Libertadores, sei lá, faltam 4 anos para isso, mas aí acaba o contrato no meio. Mas enfim, é interessante, o contrato dele também era para setembro de 2022, agora por mais 2 anos. Na verdade, é uma ação mais porque se pintar uma chance de venda, você justifica no contrato que ele não pode sair de graça. É só você pensar no caso do Gustavo Henrique, que saiu de graça, porque o Santos nunca renovou o contrato dele. O Luiz está renovado. Eu gosto muito do Luiz, vocês sabem disso. Eu espero que ele continue aí até 2024 ou mais, desde que continue, claro, bem e bom como ele é. Luiz Felipe renovou. Mais um zagueiro confirmado para essa temporada. No momento que o UOL abre um vídeo sem o autorizar, muito bom, UOL, parabéns pela sua péssima atitude. Mas indo para o UOL, tem uma matéria chamada Em um Mês. Santos resolve problema que tiraria até 26 milhões dos cofres. Ou seja, se o Santos poupou 26 milhões, qual é o motivo? São os empréstimos e os salários dos jogadores emprestados ou que deixaram o clube. Mais um desses, e é por isso, inclusive, que eu tenho feito vários vídeos com essas saídas, né? É um dinheiro que o Santos salva. E mais um desses, que se inclui nesses 26 milhões, possíveis 26 milhões que o Santos poupa, é Rafael Longini, que acertou seu empréstimo com o CRB. Ele tem vínculo com o Santos até o fim desse ano, 2020. E o contrato dele com o CRB é por 1 ano, certo? Certo, segundo o Lancinetti. Ou seja, o Longini vai embora ao final do ano do Santos. A gente não vai conseguir vendê-lo mesmo. Pelo menos não terá um jogador fraco que nunca se justificou sua vinda ao Santos no elenco, mas um reforço, né? Porque, como eu sempre digo, jogador ruim no elenco, uma hora entra em campo, e aí é o problema. Com o Longini no CRB, ele não vai entrar em campo. Bom para o Santos, Longini que chegou do Audax, aquele Audax quase ganhou da gente e nunca justificou sua vinda, nunca. Ah, cara, sério, eu sou capaz de dizer que ele nunca fez uma partida boa pelo Santos. Enfim, não deu certo na Ponte, nem no Coritiba, nem no Guarani, para onde ele foi emprestado. Boa sorte para ele no CRB, nada contra, só não quero ele no Santos. Pois bem, com a saída dele, a última notícia que eu quero informar é que os primeiros comentários sobre o Jesualdo por parte do elenco têm pintado. E no Globo Esporte, o Pituca diz que início de Jesualdo Ferreira no Santos é ótimo e pede 2020 com títulos. O Felipe Jonathan falou que o Jesualdo comentou algo sobre os jogadores, os elencos são lembrados por títulos, não por outras coisas, né? Você precisa ser campeão para ser lembrado. O que eu discordo, mas eu não vou muito além aqui porque vocês sabem minha visão sobre isso. O Pituca falou o seguinte: espero que esse ano seja tão bom quanto o ano passado, mas sendo coroado com títulos, que possa acolher todos os frutos e continue ajudando o Santos da melhor maneira possível. As expectativas são grandes, é trabalhar para que deixe de ser apenas expectativa e se torne realidade. Tá bom, o que importa é ele ter gostado do começo do trabalho do Jesualdo, né? Se tivesse com críticas era um problema.
Mas acho que o ponto importante disso, que a gente precisa lembrar, é: títulos são bons? Claro, quero ser campeão, sim. Mas aquela geração do quase, que não ganhou nada além de paulista, usava como justificativa: ah, criticam a gente, mas a gente ganhou títulos. Pô, os títulos eram paulista. Não ganharam brasileiro, não ganharam Copa do Brasil, não ganharam Libertadores, e sempre com saídas, derrotas sofridas. Quando eram favoritos, final da Copa do Brasil, Libertadores pro Barcelona do Equador, Copa do Brasil pro Inter, reserva, que esse time caiu em 2016. Assim, era um time que perdia para times piores. Ah, mas a gente ganhou o Paulista, então tá tudo bem. Então não é título, não justifica tudo. Título pode fazer ser lembrado, mas a gente tem que ter a memória boa, não memória curta, que é uma tradição do brasileiro, né? Tem que ter essa memória de criticar, sim, mesmo quando é campeão, por exemplo, do Paulista, se tem derrotas mais vergonhosas, como a geração do quase teve. Quero títulos, eu não quero que eles sejam usados como justificativa se não forem títulos bons. Daqui a pouco vem o Corinthians, São Paulo, algum deles ganhou a Florida Cup aí esses anos. Ganhamos a Florida Cup! Pô, cara! Por favor, né? Enfim, vídeo curtinho, sem muitas novidades, só para mantê-los atualizados. Amanhã ou mais tarde, vai saber se a gente não tem surpresas durante o dia ou a saída do Vanderlei, a gente volta. Valeu!